Uau, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Leida, trazendo mais um vídeo de Roblox, junto com a minha mãe. Falei, mãe. Oi. Hoje vai jogar Roblox, que é praia. Então bora lá, let's go. Bora lá, eu joguei estamos na praia. É um jogo legal. Então, vem aqui. Ah, o que aconteceu comigo? Eu fui no botão dessa senhora, esse menino aí que é na nossa frente. Eu também. O que é aqui? O que é pra fazer aqui? Aqui a gente tem que colocar nossas roupas. Ai, que legal. Colocar azul. Eu vou colocar vermelha. Vou colocar um... Que linda minha blusa. É... Eu vou ficar de blusa vermelha e calça preta mesmo. Mãe, coloca vermelho a calça. Ah, mas vai ficar esquisito. Olha só como que eu fiquei. Ah, então coloca a blusa azul. Ah, vai assim mesmo. Eu tô igual você, então. Então vem aqui, me siga, Mir. Que linda essa praia. É verdade, tem como a gente ser o segurança. Eu quero fingir. Salva a vida, né? É. E tem um lugar que a gente não conhece. Qual é? Oh, tinha um salva-vida ali atrás. Depois ele vai. Então, tá me seguindo. Aqui, ele vai comprar nossa. Nossa, tem uns hambúrguer aqui no chão. Que feio. Quem foi que jogou aqui? Ninguém. Alguém caiu. Jogou? Caiu, olha, mãe. Eu chutei sem querer. Menino, que falta de educação. O que ele fez? Pera, ele me bateu com esse palco aqui no chão. Ai, ele tá batendo! Tá. Que isso, tá doido, menino? Deixa ele... Que isso na minha mão? Olha ali, Luísa. Ah, é pra pegar sol. É verdade. É pra pegar sol ou é pra se livrar do sol? Eu acho que é pra pegar, né? Olha que menino arteiro. Para de me bater, menino. Sai fora. E eu tô indo dando não, o que a gente veio fazer aqui mesmo, nesse canto? Pra gente comprar toalhas, mas eu queria reiniciar pra morrer, porque eu tô andando toda esquisita. Eu também tô andando. Eu apanhei tanto que eu tô bem esquisita. Espero que o menino não esteja lá pra bater na gente de novo. Vamos pelo cantinho e vamos pegar as toalhas. Ai, me fui empurrada. Vamos sair daqui antes que a gente comece a andar torto de novo. É, então vamos... O quê? Que? Comer hambúrguer. Não, a gente não pode comer antes de ir pro mar. Primeiro vamos pra piscina. Eu sei. Então, mas a gente vai perder a coisa. Perder o quê? O hambúrguer. É? Tá, então vou pegar um hambúrguer. Nossa, tá cheio de hambúrguer no chão. Eu não sei o que aconteceu. Vamos comer? Vamos sentar pra comer? Pera aí. Um grito tá me batendo aqui. Ah, eu não tô gostando desses bonequinhos batendo. Eu quero sentar num lugar pra comer. É, também me dá uma licença pra pagar um hambúrguer. Aê, agora vamos deitar. Ai, vamos comer deitada? Vamos. Ai, que chique. Amor, mãe, que amor. Ah. Sombra e água fria. Ih, nossa, dei uma mordida e engoli tudo já. Mãe, não, ele caiu embaixo da cadeira. Porque ele caiu mesmo. É, porque ele caiu no chão. Nossa, que esquisito. Agora me segue aonde é o lugar. Ih, que tem essa cabaninha aqui, ó, rapidinho. Que? Ah, roupa de salva-vidas. Se a pessoa quiser ser salva-vida. Então, é aqui o lugar diferenciado. Que tá cheio de pó. Vamos fazer a nossa câmera. Não é cheio de pó, filha. É sauna. É fogo, mãe. Porque tem fogo aqui dentro. Não, é sauna. É chique. Olha aqui. Senta aqui do meu lado. É porque tem fogo, mãe, aqui dentro. Não é fogo. Tem vermelho ali dentro. Ah, então não sei. Mas eu acho que é pra ser uma sauna, entendeu? Entendi. Né? Vamos deixar. Eu nunca entendi, na verdade, pra que serve uma sauna. Pra desintoxicar, vamos fechar... será? É o nosso lugar secreto agora. Eu vou fechar a porta pra ninguém descobrir. E então... aqui, ó, tem um outro lugar secreto. Vamos lá comigo. Não, mãe, é uma casa isso. E não dá pra entrar lá? Dá, mas porque essa casa é uma casinha. Daí a gente vai ter que comprar ela pisando aqui em cima. Ah, então vamos entrar lá. Eu quero entrar na piscina logo. Mas vamos na piscina grande que tá cheia de boia. Eu queria colocar um biquíni. Biquíni? Mas esse é o nosso biquíni. Ah, não é biquíni. Ai, o menino tá de salva-vida. Olha aqui onde eu tô. Ai, eu já peguei uma boia pra mim. Olha ali. Tô vendo. E olha, sabe aquele truque que a gente vai dentro da boia embaixo do mar? Sei. Então, vamos fazer isso. Olha nadando ali. Pronto. Deixa eu ver se eu consigo acertar. Ai, tem que ir lá embaixo do azul. Eu não consigo. É porque ele tem que ir no buraquinho. Cadê você? Tô aqui na água. Ai, com o zoom não dá pra mostrar,
assim, ó. Ai, que linda. Então, mãe. Vou te dar um susto por baixo da água. Oi! É porque você contou que ia me dar um susto, né? Fiquei com susto. Vou pular em cima de você. Ah, sai daqui! Ah, mas ele volta, mãe. Ai, vai de novo, vai de novo. Olha ali. Ele vira. Mas ele volta daí. Nossa, tua boneca nem se mexe. Vai logo. Vai, liga. Liga? Vai ligar o quê? Ih, não dá pra ir no mar. Ih, vamos num tobogã. No tobogã que não tem tobogã nenhum. Claro que tem. Onde? Aqui, ó. Vem cá comigo. Escorregador? É, um tobogã, né? Tipo um tobogã, sei lá. E, mãe, eu vou olhar o meu jeito que eu vou escorregar, meu Deus, porque ele vai escorregar maluquinha. Cadê você? Só que nem outro escorregador. Não, você não foi no mesmo que eu. Ah, me espera. Eu tô lá, ó, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Olha lá onde eu tô. Ah, não dá pra mostrar. Ah, já vi, eu já tô vi. Lá do outro lado, lá no outro azul. Tá, me espera. Nossa, eu caí de cabeça. E você, escorregou? Não. Vem cá, vamos descer aqui comigo. Vamos ver se você consegue descer direito. Eu consigo. Mas a gente cai quando a gente escorrega, porque não dá pra gente sentar direito igual na vida real. Nossa, mas no outro jogo dava. Vai primeiro. Oh, olha aí, eu travei. Vai logo. Aí. Eu travei, eu não tenho culpa. Yeah. Nossa, eu tô sentada no fundo. É porque a gente buga. Dá uns bug, né? Ô, mãe, que é aqui? Ai, aquele, mãe. Aqui é onde a gente saiu. É. Ah, daí se a gente, ó, se a gente fosse no bonequinho aqui, garçom, daí a gente seria garçom. Eu acho que é isso, né? Tipo, salva-vida, daí seria salva-vida. Eu quero salva-vida. Vamos ser? Ah, pera, eu não, eu quero ser eu mesma aqui, curtindo a praia. Mãe, primeiro, agora, pega a toalha. Vem aqui do meu lado. Peguei. E vem aqui que vai virar uma fofura. Pronto, ó, clica fora. A gente tá se secando. Ai, que fofo. Não, dá pra secar várias vezes. É verdade. Então agora vamos se molhar. Tibum. Tibum. Vamos se secar embaixo do mar? Acho que não dá. Tá molhando. Tá molhando a toalha. Não tá molhando, não. Essas gotinhas significam que a gente tá molhada. Essas gotinhas caiam. Entendi. Ei, vamos tentar ir lá no mar. No mar? Qual? Ei, o que que tem aqui dentro nessas madeiras aqui? Nada. Ah, tá. E se quiser ser outra coisa. Eu quero tentar ir no mar. Peraí. Tá tão bonito. Ah, não dá pra pegar isso. Porque eu vi uma menina pegando isso. Eu também tinha visto. Olha aqui. Vamos cair no mar, Lu! Ah, mas ela não pode. Por que não? Tem uma parede invisível. A gente cai fora do mapa, mãe. Cadê você? Morri. Tu caiu? Sim. Era pra gente tá caindo junto. Mas, mãe, a gente tá fora do mapa, não é o mar. Nossa, que medo. Ficou tudo escuro. Não é o mar, mãe. É o mapa. Ah, eu sei, né? Mas eu achei que a gente ia cair na água e tal. Tá, mãe, agora você é de salva-vidas. Você vai ser salva-vidas? Sim, mãe, finge que você tava pedindo socorro na água. Então tá bom. Que não sabe nadar. Vai. Não na boia. É, né? Vai. Não faz muito sentido. Socorro, socorro! Fala que você não sabe nadar. Eu ia falar. Tá, vai, vai. Né? Socorro! Aqui, ó, do sol. Que? Cadê o negócio do sol? Lá tá. Na roupa, sabe? Sei, onde ela tá. Vamos lá pegar? Ih, tem menino atrás de ti tentando te bater. Ai,
Nossa! Ah! Oh, meu Deus! O que aconteceu? Tu deu uma pirueta! Então, eu vou pegar o coisa. Eu tô procurando o negócio de tomar sol. Tu tá encontrou? Tá aqui, na frente. Ah, isso! Eu tô andando esquisita de volta. É, porque quando ele bate na gente, a gente anda esquisita, né? Mas ele ei, tá... vamos relaxar agora nessas cadeiras aqui, ó. Eu achei lindas essas cadeiras vermelhas. Mãe, onde tá ele? Tá amarrando! Ah. Eu falando com as paredes aqui. Vem cá, vem cá. Tô indo. Vamos deitar aqui, tomar uma água de coco, porque agora você me salvou. Aí você é minha melhor amiga. Ó, daí agora dá pra gente colocar aquele negócio de tomar sol, entendeu? Você pegou? Peraí, deixa eu pegar a toalha. Ai, que deixa eu pegar esse barulho bem rapidinho. Ah, é, primeiro a gente tem que... Ah, eu não tenho mais toalha, eu perdi minha toalha, porque eu morri quando eu caí no mar. Poxa. Ai, que chique, nós duas. Então, pessoal, se gostar do nosso vídeo do quê? Da praia. Isso mesmo. Então deixa o like, segue o canal, ativa o sininho pra ver todo vídeo novo. Tchau, tchau, tchau.